Oi pessoal, hoje eu vou falar para vocês da extrusora. A extrusora é uma ferramenta muito legal, ela tem diversos tipos de utilização no biscuit. Um deles que eu gosto muito e que é uma das formas que eu mais uso é para dar acabamento nas peças, potes, toco de bolo, enfim. Então ela vem assim, né? Ela tem essa parte aqui, a extrusora. Aí a gente tira essa parte aqui que aqui é para empurrar a massa. Aqui, esse disquinho ele é removível. A gente rosqueia, certo? E aqui você tem a possibilidade de trocar por vários outros disquinhos, né? Tem algumas marcas que vêm com uma rosca sobressalente. Aqui, ó, esse plástico tá bem arranhadinho porque essa minha extrusora ela é velha de guerra, tem uns 8 anos, né? Foi a primeira que eu comprei e não comprei mais porque dura muito. Então aqui eu vou escolher esse disquinho aqui de estrelinha. O que eu vou fazer? É só colocar aqui, ó, encaixou, não tem mistério. Aí eu vou rosquear, encaixar aqui nessa outra parte da extrusora. É só rosquear, tá? Veja aqui se ficou bem encaixadinho. Aí aqui, né, nessa parte de dentro, eu gosto de passar um pouquinho de vaselina, né? Pra massa não ficar pegando aqui dentro, sabe? Passa um pouquinho de vaselina, não muita coisa. Aí aqui eu pego a massa, faço um rolinho, coloco aqui dentro. Com essa parte da extrusora, eu venho, encaixo aqui. E empurro, ó. Tá vendo, ó? Eu seguro dessa maneira e empurro. E aí, conforme eu empurro, vai saindo a massa. Olha lá, ó. Eu vou empurrando. E aí eu vou tirando essa massinha aqui que já sai bonitinha nesse formato. Tem vários disquinhos, dá pra fazer cabelo, dá pra fazer laço, dá pra fazer esse tipo de acabamento aqui. Nossa, vai da imaginação de vocês. Deixa eu tirar esses disquinhos pra cá. Aí aqui é assim, ó. A tirinha sai assim da extrusora. E aí eu pego, ó, e vou torcer. Essa é uma das formas de utilizar. Cada um inventa a sua e adapta para o que precisar. Eu uso assim, né? Deixo. Se você gosta mais torcidinha, aí você gira mais, né? Aí aqui, ó, com a tirinha de massa desse jeito que ela saiu da extrusora que a gente torceu, a gente poderia colocar assim para contornar um pote, enfim. Eu vou mostrar um exemplo. Aqui eu coloquei num topo de bolo, tá? Eu peguei a tirinha e coloquei em volta do topo. Sempre que você vai colocar biscuit no biscuit, faz isso passando cola entre as partes, tá? E supondo que eu tivesse feito essa base aqui, ela tá seca. Se eu vou colocar um outro biscuit, não pode ser biscuit seco com biscuit seco. Tem que sempre ter uma parte úmida e passando cola entre as partes. Então é isso. Eu mostrei aqui como que a gente usa a extrusora. Eu pretendo colocar mais vídeos como esse, né? E se vocês gostaram dessa videoaula, por favor, favoritem a gente, ajudem a gente, tá? Adicione aos favoritos, marca lá que gostou, pra gente estar tá podendo fazer mais videoaulas assim pra vocês. Valeu, gente. Espero ter ajudado.